desde criança eu cresci na casa da minha avó, né, vendo uma imagem de Nossa Senhora Aparecida. E essa imagem minha avó colocava num altarzinho e pra gente era sempre assim, vai correr, cuidado com Nossa Senhora, cuidado com Nossa Senhora. E aí quando minha avó faleceu, essa Nossa Senhora ficou com os meus pais, que até hoje está na casa dos meus pais. E quando eu tinha por volta de 5 para 6 anos, foi a nossa primeira viagem à Aparecida. Porque a cidade da onde eu vim, São Miguel Arcanjo, né, no interior de São Paulo, é distante. Então é um evento ir para Aparecida, né? É, eu tive uma experiência na minha primeira gestação, né? Eu fiquei grávida, 2 meses depois, fui fazer um exame, senti uma dor, fui fazer um exame e o coraçãozinho do bebê não estava batendo mais. E naquele dia, foi um dia que o padre Marcelo Rossi estava na cidade para autografar os livros dele. E o meu marido chegou até ele e pediu para ele gravar um áudio no celular para me confortar. E ele falou assim, faz melhor, liga para ela. E ele falou assim, Leila, que é o padre Marcelo. Eu vou contar um pouquinho para você do que você está passando, que muitas mamães passam, inclusive a minha irmã passou, né? Mas eu vou te confortar, porque você vai engravidar novamente, vai dar tudo certo e você vai engravidar ainda antes do dia de Nossa Senhora Aparecida. Soubemos que estávamos esperando um bebê no dia 29 de setembro, que é o dia de São Miguel Arcanjo, padroeiro da minha cidade, do qual eu também sou devota. E eu falei assim, bom, então eu vou 29 de setembro, faltam quantos dias, né? Praticamente aí 13, 14 dias para o dia de Nossa Senhora. E eu falei, é uma prova de fé, né? Nossa Senhora, assim, para a gente, está sempre presente. Desde a música que nós cantávamos para eles dormir, Era Mãezinha do Céu. Desde o começo, né? Agora já não canta tanto mais para dormir, porque eles estão grandinhos, até deitam e dormem, mas se de repente a gente está num momento de acalento ali, a gente canta, o Benício pede muito para cantar. Às vezes ele, mamãe, não tô conseguindo dormir, canta para mim. Mãezinha, eu quero te ver lá no céu. A gente tem imagens de Nossa Senhora em casa, eles têm as almofadinhas, eu tenho um colar que é a minha paixão, assim, que eu falo que é uma medalha de Nossa Senhora, e eles identificam muito isso, né? Ave Maria. Cheia de graça. Cheia de graça. Senhor é convosco. Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Bendita é o fruto do ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus. Santa Maria, Santa Mãe de Deus. Rogai por nós, pecadores. Andai por nós, Jesus. Agora e na hora de nossa morte. Amém. Agora e na nossa morte. Amém. Eu vejo muito isso neles, de ver ali a imagem, identificar a Mãezinha do Céu como algo de amor, como algo de respeito, de acolhimento, né? A Laís ainda é muito pequena, mas o B, ele já tem mais essa, né, esse discernimento. Eu acho até interessante com relação às imagens que a gente tem em casa mesmo. Eles nunca pegam, tem um respeito assim, não pega, vai quebrar, o cuidado, né? Não joga aí que tem a Mãezinha do Céu. De vez em quando eles ficam olhando, se a gente se pega. O que a Mãezinha do Céu é? Amor! Mãezinha do Céu, eu não sei rezar, eu só sei dizer que eu quero te
história com a Nossa Senhora, acho que começa desde pequena, né? Acho que o aprendizado da gente vem dos pais. Porque minha família é muito católica, desde que eu me conheço por gente, sempre tem terço na minha casa. Como meu pai é músico, ele toca trompete, então ele sempre tocou em igreja. Sempre participei ele do Pensa, que é um projeto musical aqui da Santuário. Desde quando eu engravidei, né, eu, assim, sempre a gente pede muito, né, pelo filho, sempre pedi muito para Nossa Senhora sempre proteger, né, que eu tivesse uma gravidez boa, que ela nascesse bem, perfeita, com saúde. Então, foi o que eu te falei, acho que passa de família, né, e assim, como nós somos muito devotos, acabou que a gente passou para ela. Principalmente depois que eu descobri conhecer pai, a gente se apega muito mais na fé, porque a gente pede bastante saúde para que nasça perfeita. Desde pequenininha, a gente sempre comprou camiseta, imagem, tudo. Pulseirinha, que tem a imagenzinha, colar. Então, acho que daí ela foi gostando, foi aprendendo, né? Acompanhei missa, a gente trazia ali missa, minha mãe trazia muito também, com meu pai. Então, acho que foi aí que foi crescendo o amor dela pela Nossa Senhora Aparecida, né? Assim que ela foi crescendo, a gente sempre pôs música, vidinha, essas coisas assim, porque a gente somos católicos, então na casa da gente tem imagem, tem as coisinhas, e ela sempre, sempre gostou. Aí eu senti que, assim, quando entrou a pandemia, que as coisas começaram a ficar mais difíceis pra gente, no meu caso, que sou empreendedor, ficou um pouco mais difícil, a gente teve que se apegar ainda mais. Um amor muito puro, né? Uma fé, né, que a fé que a criança tem, acho que uma fé muito verdadeira, muito pura, né? Ela vê a Basílica, ela fala Mamãe do Céu. A relação que ela tem é ótima, é de amor mesmo. Você vê, assim, quando ela vê até as outras pessoas, quando conversa com ela, fala sobre a Nossa Senhora Aparecida, aí as pessoas falam, nossa, Carol, quando a gente fala pra ela da Nossa Senhora ou quando ela vê a imagem, até o semblante dela muda. Porque você vê no olhar dela o amor que ela sente pela Nossa Senhora Aparecida. Que nem eu fiz o aniversário dela ano passado com o tema. Quando a gente começou a cantar, Mãezinha do Céu, todo mundo, minha família, a gente se emocionou muito, porque a gente via o amor dela, né? Nós perguntamos para ela assim, filha, o que você quer fazer? Qual que é o tema que você quer da festa? A gente esperava que ela fosse falar Barbie, da Minnie, da Masha, qualquer outra coisa. Aí, para surpresa nossa, ela queria da Mamãe Céu. O aniversário com o tema emocionou muito a gente de ver o amor que ela sente, né? De ver como que a Nossa Senhora toca a vida de uma criança, a vida, né? A minha vida, a vida dos meus pais, a minha família, que sempre teve muito presente, né? E com isso todo mundo se emocionou. Tanto que no vídeo a madrinha dela fala: ah, desse jeito a madrinha vai chorar. E realmente, na hora a gente não aguenta a emoção, né? É que nem meus pais me ensinaram, então eu tô passando o ensinamento dos meus pais pra ela, né? Como os pais também do Maurinho, pai dela, né? Não só a minha família, mas a família dele também são muito devotos. Então, acho que isso é muito importante pra criação dela, porque que nem ela tá crescendo agora, ela adora. E eu espero, né, que ela mantenha esse amor pela Nossa Senhora, né? Que ela leve pra vida dela. Porque a gente planta a sementinha, né? E ela vai crescer um dia e essa sementinha vai dar um fruto. Tanto é que esses tempos atrás, a gente tava no parquinho, aí acabou o tempo dela no parquinho, nós fomos embora, chegou no carro e começou a inchar muito o braço dela. Aí nisso que inchou o bracinho dela, nós demos um sorvete para ela, achamos que era até gracinha dela, sabe? Porque ela tava reclamando, eu fui dar o sorvete, ela não conseguiu pegar o sorvete. Tava sentindo muita dor. Aí foi que eu decidi levar ela pra Santa Casa. Eu levei pra Santa Casa, a médica olhou, nossa, tá bem inchada. Ela tava com o bracinho encolhidinho assim, não conseguia
nem estender a mão, a médica pediu para fazer um raio-x. A gente levou ela lá em cima para fazer o raio-x. Aí ela passou em frente uma capelinha que tem. Ela parou, simplesmente colocou a mãozinha assim uma na outra, olhou, fechou o olho, mas você sentia que ela estava pedindo, assim, com festa. Aí a gente foi fazer o raio-x. Assim que terminou o raio-x, o braço dela já estava perfeito, não tinha nada. A médica até falou que nossa, foi mamãe do céu que curou ela, porque não tem outra explicação. Foi que sarou? Você pediu pra ela, né, filha? Nós vimos que a fé dela é muito grande. Pra Nossa Senhora, acabou motivando a gente a ser ainda mais... frequentar um pouco mais igreja do que a gente frequentava. E tudo isso é por causa dela. Então, tipo, a gente passou isso pra ela, mas ela devolveu em dobro pra gente. Eu amo a Aparecida.